Vegapunko. Vegapunko. Obrigada, Itoshi. Obliterarei cada canto desse lugar. Ih, cara. Kuma! Não. Caraca, é o Kuma. É o Kuma mesmo. O verdadeiro? 41. Não, PX. É o pacifista. Ixi! Ué! Ué! Não entendi. Ele fez uma água na mão? Que porra é essa? Escudo de bolha. Mais forte do mundo. Eita, não! Caramba. MK3. Caraca, o escudo mais forte do mundo. Lascou, então. Olha, bem na hora. Vai parar. Oh, ele não ataca, tá vendo? Ele viu? É... Se render, ele não ataca. Ele só quer capturar, ele não quer matar. Caiu que nem bosta. Vega. Não, um cérebro IA. Ah, será que é o Sentomaru? Não. Eu acho que é. Você confia? Ativou todos os pacifistas evoluídos.
Foda. 50, lascou, mano. Nossa, é tudo pra ajudar o Luffy, boa. Tudo pra proteger o Luffy e o Vegapunk. Caraca, isso vai ser brabo, hein. O homem mais importante do mundo, Vegapunk. Eita, Ozum! Ave Maria, pra quem? Toei, toei. Olha o foco da Toei. Otossa. Eita. Pegou a memória. Eita, poxa, cara. É louco, é isso. É as memórias, pô. Não é a dor. Ah, tá. Ah, é, lembrei. Ela quer lembrar, né, de tudo. Ela quer saber tudo que o Kuma fez. Por ela. Tudo que aconteceu. Uma animação, filho. É o Kuminha, quando ele era jovem. Será? Criança. Kuminha. É, é ele. Ele tá todo machucado. Que isso? Meu Deus. Que tipo de coisa esse moleque sofreu? Otossan é pai. Ixi, mano. Ele tá num lugar seguro, aparentemente, né? Mal sabe o que tá vindo aí. Eita, ó. Ó o drip, caraca. Filho, vai. Caraca. Essa roupa do Zoro muito louca. Ó a do Brook. Ah, agora que apareceu, não é? É, agora que eles mostrou. Não tinha. Nossa, Zorão. Que isso? Haha.
Lá vem. É, combina o Sanji com ela. Consertou ela. Boa. Papo. O paraíso do Sanji aí, ó. Ele tá no harém. O futuro é show? Será que foi referência? A referência aí, o futuro é pica. Protegendo a amiga. Tomara, né? Oh, best friends. Oh, essa é mó raro vê-las conversando assim. É. É porque nós não tá no barco, mas elas devem fofocar sobre a vida. Mulheres. Estão presos aí dentro. Estela é o Vegapunk. Eu sei, mas eu... Estela é minha sogra, pô. Minha mãe é o Vegapunk. Frank de calça não dá, não. Verdade, né? Tem que ser de cuequinha, pô. É. Vai todo mundo, então. O Sanji vai querer ir com ela, quer ver? Ah, não. Sim, cadê o Sanji? Ele vai se perder. Gororoba. Aí vai ter dois perdidos, né? Oh. Oh, obedeceu a Robin. Se a Robin falou, tá falando. Ele só escuta a Robin.
Ela é eu. Só come e dorme. Que cena, hein? É. Os dois no sofá e os outros no chão, caído. Tio Ice. Esse cara tem todas as informações, mano, que você imagina. É o Oda aí. Léo Dias do One Piece. Pronto. Eita. Próxima capa, mano. Ih, meu Deus, ó que fio da puta. Vixe. Quem é de braço cruzado ali? Então. É a Vivi! Finalmente ela apareceu depois de falaram anos. Falaram que tinha morrido. O pai dela, não é? Ela tá linda. Lindíssima. Princesa Vivi. Boca de lata. Toma! Toma! Receba! Essa. Léo Dias real, velho. É o Léo Dias real aí. Vixe. Wii News. Eita, poxa. Eita, tem pois. Adoro essa musiquinha. K-pop. Ele é brabo. Albatros. Você disse pipoca. Caraca. Olha. Verdade, mano. Esse cara é pica. Ele sempre agita o mundo.